Eu vou fazer uma propaganda da live, peraí. Parabéns, Bunny. Meu Deus. Botei um e-mail também. Tom. Annie Bunny falou: a minha irmã achou você um divo e fofo. Eba. Agora eu não vou levar a culpa Nossa. se sua cozinha estourasse. Salve, Annie e Alana. Ai, que delícia. Salve pra vocês. Aí, Feliz nosso aniversário, mano, irmã da Amy. Tom. Feliz Nosso Feliz mano, aniversário. Arrasa. Quem? Desculpa, eu tava falando. Quem? É aniversário da irmã da Annie Bunny, que é a Alana. Pode mandar parabéns pra ela? Feliz aniversário, Alana. Que você tenha muitos anos de vida e bastante saúde. Vou cantar pra você. Eu vou cantar pra você. Puta que pariu. Vai. Ai, Amber, não, Happy tá bom. birthday to you. Happy birthday.